Fala pessoal, Samuel Valentim na área. Vocês estão tudo bom mesmo? Tudo legal? Vamos lá. Eu falei que ia revelar um novo manejo em relação à água no meu canaril. Bacana demais. Vejam aí. Tá vendo, pessoal? Esse copinho, aquele copinho de café ou de chá, né? Mas muita gente conhece como de café. E adaptei com a água. Oh, Valentim, era isso. Que legal, cara. Muito bom. Veja bem, pessoal. É esse tipo de copinho. Tá vendo? Bacaninha, de café, de plástico, bacaninha, legal. Adaptei, coloquei a água, muito simples. Coloca aqui, gaiolas, é lógico, obviamente você tem que ter gaiolas de comedouros do tipo meia lua externo, né? Encaixou aqui, bacaninha, e coloca a água. Valentim, que legal! Lembrando, tem que trocar água todos os dias, isso é fato, beleza? Seja com aqueles bebedouros meia lua, seja aquele de, eu esqueci o nome agora, aquele bebedouro tradicional que vocês conhecem, ok? Alguns falam bebedouro uma madeirinha, né? então é um manejo interessante que vocês podem utilizar. Por que disso aqui? Vejam bem, vocês vão utilizar, podem utilizar uma semana esse copinho. O que que eu faço? Chega à tarde, jogo a água que está aqui fora e põe a aguinha nova. Legal. E podem utilizar esse copinho durante uma semana. Depois disso, joga fora o copinho, descartável, joga fora e pega um outro copinho limpo e coloca. Facilita muito o manejo, vocês não precisam ficar pegando os bebedouros e colocando de molho, porque toda semana você tem que fazer isso, né? Toda semana, a cada 7 dias, colocar o bebedouro de molho, água sanitária, cloro bonitinho. Vocês vão evitar desperdício, vai ser bom demais. Vou economizar água, vai ser bem bacana aqui nesse tipo de copinho, legal? E além de ser um manejo fácil, você pega aqui, joga água fora e põe uma água nova, e é muito bom. Gostaram do manejo? Legal? O Valentim, foi você que inventou? Não, jovem, não fui eu que inventei esse manejo. Há muitos anos criadores utilizam isso, e eu estava conversando com os criadores e me convenci ontem de fazer isso, eu achei muito bacana. E vocês sabem que tudo que eu aprendo eu falo para vocês, que eu não preciso de esconder nada. Vou morrer, vai ficar tudo aí, não é assim mesmo? Gostaram? Comecem a adaptar aí no canal de vocês. Legal demais? É isso aí. Se gostaram do conteúdo, deixa aquele like marotão. Se inscreva no canal e clica no sininho, rapaz. Oh, mostrem seus amigos esse vídeo com esse novo manejo no Canaril Valentim. Legal demais? Um beijo no coração, muito obrigado a cada um de vocês e até o próximo vídeo.